Vamos pro Zeus Boy, tá? Caralho, tipo, o Gema Boy hashtag 4. iPhone 11? Oi, Gê, vamos dar um salve pro menino aí, hein? Caralho, ele joga no 11 ainda, velho. Vou parar pra pensar, tem muito cara do competitivo que joga pra porra e ainda nem joga num 13 Pro Max, né? Que isso, xinga não. Esse é bom, graças a Deus. Ele tava um pouco mais embaixo do que eu. Reagi que TDM, gente. O de ontem do camp? Eu assisti ao vivo, cara. Tá porra. Caralho, tá renderizando daí? Era você, Zop? Ele queria morrer, né? E ele deixou a H, é? Ele deixou a H pra trás e foi embora, pô. O Zeus, ele joga bem desde a... que a gente ficou... conheceu mais dele. Foi na época que ele foi da SS, não foi? Que ele jogou pra caralho? Dá uma raiva quando você começa a atirar assim, o cara não bota a cara, velho. Ou ele bota a cara num time totalmente diferente do teu. Fica igual um idiota dando pré-fire e o cara aparece num tempo totalmente diferente, velho. Acabou? Acabou. Cara, a IG, ela tá numa boa fase, né? Pena. Pena que agora eu sou torcedor da IG, né? Me mataram ontem no camp. Eu avisei que se me matasse eu ia torcer. E agora eu sou hashtag OIG, tá? Boa sorte pra IG na PMPL, inclusive, né? Vai dar tudo certo, tá? Boa sorte pra vocês aí.